Olá, Jesus e Valentinas, como estamos? Pois bem, saiu mais um trailer do novo reality, The Kardashians. Quem postou o trailer dessa vez foi a minha mãe. Mama Chris, Kris Jenner. A gente vai ver junto esse trailer porque, meus amores, ele está recheado de fofoca. E fofoca boa. Já te soube a curiosidade pra ver esse reality. Olha, Star Plus, você trate de me arranjar uma publi e me dar uma assinatura pra eu falar de cada episódio. Eu acho que eu vou fazer isso. Mas eu quero publi. Muito prazer, viu, Star Plus? Eu sou o Breno Moreiro, o seu sommelier de tretas gringas de tudo pão, especialista em Kardashian, fundador da religião Kardashiantólica. E a gente vai reagir a esse trailer agora, viu? Eu já coloquei aqui no Instagram da minha mãe. E aí a gente vai comentando. Essa casa aqui, não sei de quem é, deve ser da Courtney. Life without cameras. Was a big change for us. Eu acho que é da Courtney. Ela falando que life without cameras was a big change for us. E é tipo, a vida sem câmeras foi uma grande mudança para nós outras. Ai meu Deus, ela, o Travis, o Chuva. Ô, gente, eu queria esclarecer um negócio que eu postei na comunidade. O povo vem me corrigir falando assim: ai, que rain significa reinado e não chuva, como você diz. Amore, essas palavras, rain e rain, são homófonas. Isso quer dizer que elas têm o mesmo som. Mesmo que a escrita seja diferente, é o mesmo som. Eu faço trocadilhos de chuva e reinado, que é muito mais legal falar chuva. E porque eu tô usando o meu conhecimento de português e inglês. Então, por favor, me deixe ser feliz. Ri. Não gostou? Ri também. É isso que você tá precisando. Ri. Para. Para de ser doida. Não. Que ela tá com essas bacias? A Pikmin, né? Diz que essa é a hora de ver um novo lado da família. Eu duvido que ela fica balançando essas bacias com esse pau na mão. Olha a Kika, empresária aqui, dirigindo alguma coisa. A Coco, simplesmente fazendo um story assim, ó. Entregou. A minha mãe no escritório, cheia de Kylie Cosmetics. So how does it feel to be back? Eu amo a Kika chupando dente, sério mesmo. Olha que gracinha. E aí, Kika, como você se sente estando de volta? Vai ser a mesma coisa, né, gente? Só mudou onde que vai passar. Lugar de escuta pra você agora, eu vou te colocar nele. Não mudou nada. Talvez não tenha tanto barraco, mas eu acho que vai ter, porque Kanye do Oeste, Pete Davidson, Kylie, reclusa há tanto tempo. Tudo bem que ela não vai aparecer muito, né? Porque o reality é das Kardashians. Não tem as Jenner. Mas enfim, a Mama Chris tá lá, né? We've had so much time off, we've kind of gone into our own worlds. A gente teve muito tempo de folga e aí a gente acabou entrando nos nossos próprios mundos. Disse que Kardashian. É um momento assim de auto-reflexão mesmo, né? Autoconhecimento. Kylie Cosmetics. I'm excited for this new chapter and I've been in this game long enough to know that you just have to be yourself. Kika sendo ela mesma. Porque antes ela não era, não? Gente, até o Scott, tá? Então, tá bom. Nossa. Eu amo as fotos do SNL. Vai mostrar a Kika indo pro SNL. Acho que vai mostrar as coisas com o Pete Davidson. I'm just kidding, obviously. Nossa, não suporto o Scott. Eu não suporto o Scott. Esse abril, mês que vem, hein, gente. My pregnancy is really public this time. Nossa, Kylie, belíssima, cara. Olha, sem tanta maquiagem, apenas com duas chineladas na bochecha que ela chama de blush, mas tudo bem, uma roupa toda preta. Falando que a gravidez dela dessa vez foi muito pública. I feel like we're being chased. Tipo, o trailer tá assim, todo mundo Kendall aparece. Meu amor, tá? Todo mundo Kendall aparece. Todo mundo Kendall aparece. Tristan and I are complicated. Trust takes time. Meus amores. Vai mostrar o Trista?
Chloe não tá errada, não. Se você for parar pra pensar, ela tá monetizando toda a desgraça que o Trista fez ela passar. E ela falando, confiança leva tempo. Ô, Chloe, quantas eternidades você vai ter que esperar pra você conseguir confiar no Trista? E eu te digo mais, não vai ser suficiente, tá, gatuxa? Nossa, eu vou ter que assistir mesmo. Eu falei, né? Da última novela do Trista, da Chloe e da Marali. Vou deixar aqui a playlist, porque, bicha, foram 3 vídeos. A cada coisa que ia acontecendo, eu ia fazendo um vídeo. E foi bom, viu? Deu gosto de fazer. O Trista se ferrando, ou foi gostoso demais. Recomendo, sério mesmo, pode ir lá assistir. A Chloe descobriu que ela estava sendo traída meses depois de ter terminado com um homem. Enquanto estava lá passando aniversário com ele, escrevendo coisa bonita e ele lá traindo ela. Vai lá assistir. Travis and I want to have a baby. Travis and I want to have a baby. A Courtney vai ter um bebê com o Travis. Gente, não vai ser bonito. Só a Penélope que salva. Espero que o temperamento seja melhor do que os filhos dela com o Scott. E o Travis com a mãozona na busanfa da Courtney. Eu amo que a Courtney agora é gótica. Sempre quis, a perigótica, sem glúten. Sample in this cup. We'll take our mics off. You don't get the audio. Ah, tá. Gente, que safadinha! Ela falou assim, a gente vai tirar o nosso microfone, a voz da Courtney, tá? Porque ela foi coletar o esperma do Travis pra fazer lá um teste. Nossa, que família grande! Ó, o Travis tem a Alabama, aquele menino que eu esqueci o nome, e a enteada dele, que também esqueci o nome. Aí tem Penélope, Chuva e o Mason. Aí vai ter uma 7ª criança. Vai nascer lobisomem? Já diriam meus ancestrais, né? Vai ter um lobisomem. Ah! Olha, minha teoria aí do vídeo que eu falei sobre o novo reality delas. A cena aqui, ó, é do jantar de noivado da Courtney e do Travis. Essa cena aqui do noivado do Travis e da Courtney, eu acertei. Tudo foi gravado. Nossa, foi gravado o quê? Em outubro, novembro? Final do ano passado. A carinha da Kylie, igual a minha, por isso que a gente é irmãos. This is a relationship that I don't think anybody saw coming. Vou ter que assistir. Eu vou ter que comentar. Olha a carinha daqui. Olha a carinha daqui. Mulher apaixonada. Who are you texting, Kim? Com quem você está conversando, Kim? Does his name rhyme with feet? O nome dele rima com Peach? Eu amo a risada da Kika. Você viu que ela tira a luva, né? Pra usar o telefone. O carrão cinza da Kika, tá? Conversamos já sobre isso no vídeo dela pra Vogue. Não é prata, é cinza. It's so easy to comment on people when you have no idea what they're actually going through. Sabe o que eu tô achando? Não sei, tá? É o que eu tô sentindo. Esse reality vai ser meio motivacional. Tipo assim, as minhas já estão podre de rica e agora elas vão ficar dando aula de como ser uma pessoa do bem. Uma pessoa que sabe lidar com a internet. A Courtney tá nessa vibe. A bicha nem trabalha. E agora quer dar uma de coach motivacional? Não é porque você tem um blog, gata, que você pode ficar dando lição de moral nas pessoas. Você acha que você é um youtuber brasileiro que fala sobre tretas gringas e desce o pau nas pessoas? É? Você não é. Você não é. Sentando no meu próprio rabo pra criticar. Não, mas as coisas que eu falo, tipo, faz sentido. O vídeo que eu fiz aqui do Instagram versus vida real. Nossa, super, super coerente. Eu nem tinha ensaiado nada. Eu só vi as coisas e penso, sabe? Eu penso muito. Não, mas assim, eu penso muito as coisas. E aí, quando solto o vídeo assim, eu vou vendo as imagens, todo aquele pensamento que já foi elaborado anteriormente, ele... It is really hard with Kanye. Vai mostrar o Pete Davidson.
Vai mostrar a Courtney procurando ter um bebê. Vai mostrar o Kanye. O Kanye aceitou estar no novo reality. Ele que quase nunca apareceu no outro. E agora fica falando de contrato. Que a Kika tá fazendo estudo com ele pra ter uma história pra contar no reality. Esse homem bebe? Não, né? A gente sabe que ele precisa de tratamento médico. E a Kika que belíssima. He told me my career is over. Why are we always making excuses for the people that traumatize us? A Chloe dando lição de moral. Porque a gente sempre cria desculpas para as pessoas que traumatizam a gente. Chloe, será que finalmente você aprendeu? Bicha, 2022 para você tá sendo ó de milhões. Parabéns. Parabéns! Nossa, e a Chloe belíssima na cama. Ai, amei o abajur rosa. Vou copiar. Ela tava doente de novo, porque aqui do lado tem um Gatorade, uma garrafa de água. Tadinha, a bicha tá sempre doente. Chloe, vamos dar um reforço nessa imunidade, mulher. A Kika chorando. A Tracy Romulus, amiga da Kika, chorando. A Cici, amiga da Mama Cris, também chorando. A Kika, novamente, chorando com uma bitela de um anel desse tamanho no dedo. Eles também choram. Quem que a Sensual vai dar piti, gente? Pra quê? Eu estou fora dessa. É um favor que você faz. Fica fora dessa, por favor, fique fora dessa. We have all the time and all of the resources to burn them all to the ground. Eu amei. A Kika no telefone bem chefona. Eu vou usar todos os meus recursos pra queimar eles. Até virar cinza. Ela falou assim, vou queimar eles até chegar no chão. Traduzindo literalmente, mas eu vou entender como até virar cinza. Never go against the family. Never go against the family. Nunca vai contra a família. Nunca vai contra a família. Chloe, Mama Cris. Gente, isso é um ultrassom? Um ultrassom sem glúten? Será que é ela que vai ter um menino? Eu achei que ela ia usar barriga de aluguel. Ai, o Travis é tão fofinho, né? Eu amo esse casal, gente. Já fiz vídeo sobre eles também, pode ir lá assistir. Será que temos aqui a nova mamãe do pedaço? Nossa, eu vou amar. Mais um pra escadinha, né? Eu já tenho duas atualizações pro novo guia dos filhos das Kardashian. Vou deixar aqui também pra você assistir. A Kylie tirando foto graviducha. A Sensual olhando pro nada e fazendo nada. Nada de diferente, né? Do que ela sempre faz na vida dela. Gente. Eu amo a Mama Cris. Você não tá entendendo. É a Mama Cris, né? Tá com tanto blur na cara dela, mas eu acho que é ela. Tomando o quê? Um banho e uma bebidinha. Queen demais, um martini. É duas cenas por segundo. Kylie e Chloe, sim, a melhor dupla dessa família. E eu não aceito outras respostas, tá bom? Eu sou especialista, escute a minha palavra. Travis e Courtney no carro, vermelho e preto. Os dois de preto, bem perigóticos. E aí, ó, uma tela preta. Kardashians ou Avengers? Não sei. Mas elas contra o mundo, com certeza. Voltou pra Kika no SNL. Ela vai ser o foco dessa temporada, né? Ela reerguendo o império, que nunca caiu. Mas é ela dando vida... Ela puxando a marcha do novo império. Você lembra das piadas da Kika no SNL? Vou deixar aqui pra você assistir. Que monólogo de entrada no SNL. Nossa, ela cascou todo mundo. Descascou todo mundo. É uma risada da Mama Cris. Deixa o like. Se inscreveu? Pois bem, então posso continuar. Star Plus. Esperando o seu contato, tá? Você só tem a ganhar comigo. Galera, lá vou eu assinar mais um serviço de streaming. Porque vai ter muita fofoca boa. Vai ter muita treta boa nesse reality. Se o trailer entregar tudo isso que ele prometeu, né? Eu espero que sim. Espero que nessa próxima empreitada das Kardashian tenha menos cena filler. Como foi a última temporada do reality. Cena filler é aquela cena que... Nada mais, nada menos é pra encher linguiça. Eu estou muito animado. Quero saber se você
como tá essa empolgação? Porque assim, pra quem falou, nossa, Breno, você não vai ter mais emprego, né? O reality das Kardashians acabou. Você me ama ou você me odeia? Você quer eu fazendo meu trabalho aqui, humildemente, ganhando o meu ganha-pão? Ou você quer me ver morando de aluguel na rua? Morando de aluguel na rua. A coerência aqui, ó. Você vai assistir esse novo reality? Assistindo ou não, vou estar fazendo a cobertura aqui pra você. Vou tentar. Vou tentar. O importante é tentar. Muito obrigado pela sua companhia e te espero no próximo vídeo, neném.